Deus tem sempre o melhor, amém? Diga assim, 2016. Deus tem preparado o melhor para a tua igreja, amém? Aplauda mais uma vez o nosso Deus. Nós te adoramos, Senhor. Que não queima, tua face
presença no meu lar. Te agradeço pelo pão de cada dia. E o Senhor nunca deixou faltar. Te agradeço pela nossa harmonia. Só em Ti, Senhor, podemos confiar. Já Te agradeço pelas Tuas maravilhas e os milagres que ainda há de operar na minha família. Bênção do Senhor. No meu lar.